O Senhor já tem feito por nós a oportunidade de estarmos aqui nesta manhã para juntos adorarmos o nome dEle. Aleluia! Vamos louvar ao Senhor com o hino de número 212. Os guerreiros, temos muitos guerreiros aqui nesta manhã. Vamos adorar o nome do Senhor. Os guerreiros se preparam para a grande luta. É Jesus o capitão que avante os levará. A notícia dos remidos marcha e luta. Certa que a vida
louvado seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. Nós vamos fazer a leitura bíblica. Convido todos para ficarmos de pé. Abra a sua Bíblia na primeira carta de Pedro, capítulo 2. Primeira Pedro, capítulo 2, versículos 1, 2 e 3. Vou aguardar os jovens localizar. Pedro, primeira carta de Pedro, capítulo 2. Diz-nos assim a palavra do Senhor: deixando, pois, toda malícia e todo engano e fingimentos e invejas e todas as murmurações, desejai afetuosamente, como meninos novamente nascidos, o leite racional, não falsificado, para que por ele vades crescendo, se é que já provastes que o Senhor é benigno. Aleluia. O versículo chave para o nosso tema é o versículo 2. Desejai afetuosamente. Algumas traduções vai dizer ardentemente, ou desejai de coração, como meninos novamente nascidos, o leite racional, não falsificado, para que por ele vades crescendo. Baseado nesse versículo, o nosso tema, logo mais à noite, estará exposto. É o seguinte: nutrindo-se para crescer e servir. Esse é o tema dos jovens escolhido para esta festividade. Nutrindo-se para crescer e servir. Aleluia. Nós vamos, nesse instante, estar orando ao Senhor. Quero convidar irmão Paulo Rogério, que estará orando ao Senhor nesse momento. Glória a Deus. Eu quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Amém? Oremos. Soberano e eterno Deus, graças te damos pela oportunidade de estarmos aqui mais uma vez na tua presença. Somos gratos ao Senhor pela noite de ontem, e nesta manhã, Senhor, venha mais uma vez revelar a nós a tua vontade através da tua palavra, através dos louvores que estarão sendo entoados para a glória do teu nome. Senhor, toma a direção desse trabalho, Senhor meu Deus. Venha nesta noite tocar e abençoar a vida de cada um desses jovens que aqui estão na tua casa, Senhor. O Senhor sabe, o Senhor conhece a necessidade de cada um de nós. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Louvado é o nome do Senhor. A princípio, já vamos ouvir o conjunto de jovens de Indiavaí, está com oportunidade para louvarem o nome do Senhor. Logo após, o conjunto local aqui de Figueirópolis também estará com oportunidade para adorar ao Senhor.
Aleluia. O próximo louvor já será unificado. Toda uma de já, no próximo louvor, já estará com a oportunidade para louvarem todos juntos. Se o conjunto de Indivaí quiser participar também, fique à vontade. O hino é conhecido. Se vier a quem pensar.
Logo após, nós vamos ouvir o jovem Josias, vindo de Clarinópolis, está com a oportunidade para louvar ao Senhor também após este louvor. Dá uma dejá. Thank you.
Ribeiro, nosso irmão Josias, louvado o Senhor. Em continente, vamos ouvir uma saudação com o líder dos jovens de Indiavaí. Marquinhos. Nessa manhã maravilhosa, cumprimento os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Quantos estão felizes aqui? Quantos já sentiu a presença do Senhor aqui nessa manhã? Glória a Deus, eu estou muito feliz por essa oportunidade de estar aqui mais uma vez com os irmãos para juntos adorar e exaltar o nome santo do Senhor. Nessa oportunidade, quem era para cantar era a dupla ali, ó, Elder Silvio e Mariana. Mas eles são formados em escapologia, meus irmãos. Quero louvar a Deus pela vida deles. A minha fortaleza, Ele me livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele me cobre com suas penas e debaixo de suas asas estarei seguro, meu Senhor.
fiel, eu moverei o céu. Ele envia anjos para me guardar. Minha adoração exclusivo é o meu coração. Vivo só pra ti, não abro mão do céu. Até diante da morte, prefiro ser fiel. Senhor, eu não vou dividir a minha adoração. Exclusivo é o meu coração. Eu vivo, eu vivo. Deus abençoe. Glória a Deus. Eu quero saudar a igreja com a paz do Senhor. Para mim, esta manhã é motivo de muita alegria, irmãos, aqui de Figueirópolis do Oeste, estar aqui juntamente com vocês, né, para adorar e glorificar o nome do Senhor nosso Deus. Quero desde já agradecer aos líderes, né, pelo convite ao qual nos tem feito de, para nós estarmos aqui nesta manhã para podermos adorar o nome santo do Senhor, né? Agradecer pastor Silvanei também por ter nos convidado. Irmãos, quero aqui ler a palavra de Deus com os irmãos, que se encontra em Tito, capítulo de número 2, verso 11 ao verso de número 14, está escrito assim a palavra do Senhor nosso Deus: porque a graça de Deus se há manifestada, trazendo a salvação a todos os homens, ensinando-nos que, renunciando à impiedade e às concupiscências mundanas, vivemos nesse presente século sóbrio, justo e piamente, aguardando a bem-aventurada esperança e o aparecimento do grande Deus e nosso Senhor Jesus Cristo, o qual se deu a si mesmo por nós, para nos remir de toda a iniquidade e purificar para si um povo seu, especial, zeloso de boas obras. Glória ao nome santo do Senhor. Irmãos, num congresso desse de jovem eu fico alegre, eu fico feliz, eu me emociono, porque aqui estão jovens que estão na contramão do mundo. Vivemos em tempo, em uma geração, em um mundo tecnológico, em que muitos jovens idolatram redes sociais, ficam 6, 7, 8 horas sentado numa cadeira, praticando jogos de videogames perante seu computador. Mas quando eu venho em um congresso como esse, eu glorifico ao Senhor, porque assim como Paulo falou, escreveu a Tito essa carta, e ele disse que o Senhor irá buscar para si um povo especial, zeloso de boas obras, que aqui estão jovens que praticam boas obras, que se dispõem a estar na presença do Senhor nosso Deus para adorá-lo na beleza da sua santidade. Jovens, que vocês continuem nessa peleja, continuem nessa luta, continuem sendo praticantes de boas obras, dando bom testemunho na face dessa terra, porque vocês estão aqui para fazer a diferença. Porque a palavra de Deus diz, eu sou o Senhor e eu não mudo. A palavra do Senhor não muda, os seus princípios não mudam. O mundo pode mudar, a tecnologia pode avançar, os costumes lá fora podem mudar, mas o povo de Deus tem que continuar sendo um povo zeloso e de boas obras. Por quê, irmãos? Porque Deus, nós temos características de Deus, o povo de Deus tem características. Glória ao nome santo do Senhor, para continuar na presença dele. O apóstolo Pedro, em sua primeira carta, no capítulo 2, no verso de número 9, está escrito assim: mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis
as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Aqui estão as suas características, jovens. Vocês fazem parte da nação santa, sacerdócio real, povo adquirido. Vocês são povo de Deus. Vocês são representantes de Deus aqui nessa terra. Continue nessa peleja, continue nessa força, que o Senhor virá buscar para si um povo especial, zeloso e de boas obras. E vocês estão incluídos no meio desse povo. Nós somos esse povo, igreja. Amém? Agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Graças a Deus. Aleluia. Quero agradecer a todas as caravanas, bem como seus respectivos líderes. Que o Senhor possa estar abençoando poderosamente. Agradeço a cada pastor que está participando conosco desse trabalho, cada visitante. Deus abençoe. Quero passar a continuidade do trabalho ao nosso pastor, que estará fazendo as apresentações e dando continuidade no trabalho do Senhor. Aleluia. Saúdo a todos com a paz do Senhor. Graças a Deus, irmãos, por essa manhã tão especial que o Senhor nos concedeu, podermos estar de volta aqui nesta casa, juntos, adorando ao nome do Senhor. Deus está presente e certamente a sua palavra vai encher nossas almas nesta manhã. Mais uma vez sairemos daqui fortificados pelo poder da palavra do Senhor nosso Deus. Estamos gratos a Deus pela vida de todos os irmãos, amigos, caravanas que vieram nesta manhã. Eu estava dizendo, né, com o pastor Mozaniel, depois da pandemia está difícil retomar o nível, né, para animar todo mundo. O pastor Ismael estava queixando aqui, né, que o ônibus ficou na frente da igreja lá disponível e não foi possível dar carga, né, para o ônibus vir. Mas louvo a Deus pela vida de todos os irmãos que se compareceram. Com certeza você veio adorar ao nome do Senhor, oferecer o seu culto. Parabéns pelo sacrifício nesta manhã, e certamente o Senhor nos recompensará aqui nesta casa. Queremos neste momento, irmãos, estar apresentando os irmãos. Queremos apresentar o líder irmão Marquinho com a caravana vindo de Indiavaí, né, os jovens e adolescentes vindo de Indiavaí, por favor. O Gemerson é o líder dos adolescentes. Gemerson? Ah, cadê o Gemerson? Ah, muito bem. Mas então o senhor representa ambos, né? Adolescentes e jovens, por favor, todos os que vieram de Indiavaí, agradecemos a Deus muito alegremente pela vossa presença, viu? Que diremos a eles? Bem-vindos em nome de Jesus. Deus abençoe, irmão Marquinhos. Nosso abraço carinhoso para toda essa juventude, ao pastor Antônio, que está fielmente desde sexta-feira, né, enviando a igreja para estar cooperando aqui. Deus abençoe. Muito obrigado. Somos vizinhos aí e os irmãos estão fazendo jus a essa vizinhança, viu? Deus abençoe. Muito obrigado. Também queremos apresentar conosco nesta manhã, né, ainda continua, evangelista irmão Helder e irmã Mariana, por favor, estejam em pé. Os irmãos estão conosco desde ontem, o seu irmão também, Josias, isso, estão conosco desde ontem. Disseram que chegaram muito cansados de uma viagem aí, né, estão de folga, mas acho que a gente vai só assim dar uma cobradinha curtinha, né? Só cantar um louvor nessa manhã, não vai sacrificar demais não, né? Depois estaremos ouvindo os irmãos enquanto vamos recolher a oferta. Pode ser, irmão Helder? Concorda, irmã Mariana? Então tá bom, diz que quem está na chuva molhado, um pingo a mais e a menos não vai fazer tanta diferença. Muito prazer tê-los aqui. Que diremos aos irmãos? Bem-vindos em nome de Jesus. Irmãos, desde já quero dizer que o irmão Helder está com uma barraca armada ali na frente, ele tem ternos e muitos outros produtos ali.
Os irmãos que quiserem passar ali na barraquinha dele, vai estar contribuindo e também sendo beneficiado em comprar os artigos que ele tem ali para oferecer aos irmãos. Amém? Queremos apresentar também o presbítero Ismael, vindo de Pontes Lacerda. Onde está? Ali está. Muito bem. Depois o senhor pode tomar um assento aqui conosco, irmão Ismael. Estamos felizes em tê-lo aqui. Que diremos? Mais alguém que o acompanha? Está só? Muito bem. Que diremos ao nosso irmão? Bem-vindo em nome de Jesus. Deus abençoe. Fique à vontade, né? Tome um assento conosco aqui, por gentileza. Irmão Silvano, vindo de Cáceres. Onde está o irmão Silvano? Está ali. Mais alguém vindo de Cáceres? Que diremos ao nosso irmão? Bem-vindo em nome de Jesus. Deus abençoe, irmão Silvano. Fique à vontade, adorando a Deus juntamente conosco nessa manhã. Queremos apresentar também a caravana vindo de Jauru, né, o nosso pastor presidente, pastor Joaquim, que nos dá a honra, né, de tê-lo aqui nessa manhã. Estão vendo só? Tem jovem que não veio, nosso pastor jovem aqui está, né? Isso é muito bom, né? Muito obrigado, pastor, pelo esforço do senhor de estar conosco nessa manhã. O pastor talvez não virá à noite, né? Vai estar atendendo o trabalho na sede e por isso se esforçou para estar aqui nessa manhã. Junto com ele, pastor Ismael, né? E os líderes da Umadejar, irmão Nilson Vila. Cadê o Nilson? Presbítero, irmão Nilson. Ah, tá pra cá, ué. O senhor tá atrás aqui, eu não vi, o maior tá. E o irmão Rodrigo, diácono irmão Rodrigo, né, são os líderes da Umadejar e toda a caravana, todos os jovens que aí estão, por favor, todos os irmãos, presbítero irmão Vinícius também, né, com todos os irmãos que acompanham, por favor. Maravilha, muito obrigado, irmãos, muito obrigado. Deus vai recompensar muito a vossa vida nessa manhã. Que diremos a todos os nossos irmãos? Bem-vindos em nome de Jesus. Deus abençoe. Muito obrigado, pastor. Deus abençoe. Nosso abraço carinhoso, viu? Deus abençoe. Deixa eu ver aqui. Temos alguns visitantes a mais? Alguém não evangélico? Tem alguém que nos visita nessa manhã? Não? Eu quero desde já agradecer aos irmãos vindo das congregações que estão inclusive trabalhando aí, empenhado no trabalho. Muito obrigado, pastor Adalberto, com toda a região ali de São João, Brigadeiro, Monte Oreb, né? Muito obrigado, os irmãos que estão inclusive empenhados aí, ajudando no trabalho, na cozinha, enfim, né? Irmãos da Figueira Branca, assentamento São Pedro, 28, enfim, todos os irmãos que estão empenhados aí nesta obra, nos ajudando e trabalhando para o Senhor. Queremos aproveitar e já apresentar também nosso cantor, pastor Silvio Luiz Ferreira, né? Aqui está conosco, vindo da cidade de Lucas, do Rio Verde, né? Nos dá a honra de estar adorando a Deus conosco nesses dias. Que diremos ao nosso irmão? Bem-vindo em nome de Jesus. Pastor Mozaniel Dourado, né, que mais uma vez, né, está conosco aqui. Aí diz ele que hoje está descansado, eu estou imaginando, né? Hoje nós vamos ouvi-lo aqui até bem mais tarde, se Deus quiser, né? O Aleph, ele está? O Aleph, está lá atrás. Muito bem, obrigado, viu, Aleph, acompanhar o seu pai aí, né? Isso é um desafio grande. Deus abençoe, parabéns pela disposição. Que diremos aos nossos irmãos? Bem-vindos em nome de Jesus. Pastor Pastor Mozaniel, irmãos, está presidindo a igreja em Alto Boa Vista, no Araguaia. 500 quilômetros, pastor, de Barra. 575 quilômetros depois da Barra. É Barra pesada. Barra do Garças, viu? 575 quilômetros para lá, é muito chão, e aquelas estradas lá parece que é de elástico, não é?
parece que estica assim. É, um quilômetro daqui ele parece virar uns dois ou três. Irmãos, oremos em favor do pastor Mozaniel, do Aleph, seu filho, né, que estão ali enfrentando o desafio do Vale do Araguaia. É muito interessante nós que vivemos aqui nessa região conhecer o Araguaia. Parece que você está em outro estado, essa é a realidade. E começa pelo fuso horário, né? Fuso horário lá já é horário de Brasília. E é uma região completamente diferente. Pastor Mozaniel, a gente estava conversando, a gente parece se sentir deslocado, né? Sair dessa região para aquela. Mas que Deus abençoe poderosamente a vida do pastor Mozaniel. Ele vai estar conosco nessa manhã. À noite ele já estará em outro destino, né? Depois ele vai estar passando aqui para os irmãos. Mas pastor Mozaniel, eu fico muito agradecido, realizado em Deus por tê-lo aqui como nosso amigo, companheiro, cooperando conosco, né? Foi um momento difícil para a gente por causa das despesas. Eu fiquei preocupado, falei, meu Deus do céu, eu podia chamar alguém daqui mesmo, local aqui, para gastar menos. Mas Deus foi muito bondoso, pastor, foi projeto dele, com certeza. Nos deu condições, né, de estar realizando esse evento para a glória do nome do Senhor Jesus. Eu quero, nesse instante, já passar a oportunidade para o irmão, né, evangelista e cantor, irmão Helder e Mariana. Eles estarão louvando ao Senhor com um hino. Enquanto eles cantam nessa manhã, nós vamos servir ao Senhor com as nossas contribuições. E conforme disse o pastor Joaquim ontem, né, façam uma forte oferta, né, e você vai estar cooperando com todas as despesas deste evento. Deus abençoe, vamos ouvir os nossos irmãos. Em seguida, eu volto a direção ao pastor Joaquim, que estará dando continuidade ao nosso trabalho. Glória a Jesus. Esta manhã cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Grato estou, grato estamos em poder estar uma vez mais na casa do Senhor, em especial desta feita aqui em Figueirópolis do Oeste. O pastor Silvonei disse para ele, nós tínhamos conversado em Lucialva, que eu iria passar para estar dando glória aqui nessa festividade. Ficamos aí praticamente 12 dias, estivemos em Juara, de Juara tivemos que cooperarmos em Rio Pardo, após Ariquemes, em várias festividades, então praticamente 12 dias cantando e pregando, então a voz está bastante cansada. Aí trouxe meu irmão Josias, falei, se for para cantar, você canta e nós dá glória. E nesta manhã iremos adorar o nome do Senhor Jesus com um hino titulado Ser Crente é Bom Demais. Pastor Joaquim, Deus abençoe, pastor Silvonei, todos os obreiros, amigos, Deus abençoe. O cantor Silvio, pastor Silvio, uma alegria revê-lo, poder louvar o Senhor, pastor Mozaniel. Deus abençoe a todos em nome de Jesus Cristo. Vamos dar o nome de Jesus? Aleluia. É com muito Aleluia. Prazer e alegria na minha alma que também sauda a todos os irmãos com a paz do Senhor. Estamos felizes por estarmos aqui nesta manhã, rever vários irmãos, amigos, companheiros, companheiras. Que Deus em Cristo Jesus continue com as mais ricas bênçãos sobre a vida de cada um. Amém. Ser crente é diferente. Ser cristão pra mim é tudo. É morar aqui na terra, mas ser filho de outro mundo. Não tenho medo de nada que fizeram contra mim, pois a mim foi ordenado anjos para me servir. Eu não sou um presidente, mas só ando escoltado. Aonde eu vou tem anjos me guardando do meu lado. Eu noto a diferença do cristão pro homem ímpio, pois quando aceita Jesus, o sujo se torna limpo. O ímpio gasta dinheiro jogando jogo de bicho. O crente gasta dinheiro
tudo que é bom e dá o dízimo. O homem do mundo quer seu centro da atenção. O homem de Deus exalta o autor da criação. Ser crente é ser bonito, sem cuidado e bem tratado. É transformação de vida, o sujo para o lavado. O homem do mundo bebe, fica solto nas calçadas, todo arranhado de barro, com toda a roupa rasgada. Mas os crentes têm um pai que cuida bem dos seus filhos. Pode estar desempregado, mas é gordo e bem vestido. Eu noto assim nos homens, servindo a outros deuses, tudo em busca de interesse, fama, carro e dinheiro. O diabo aceita tudo, fama, dinheiro e caça, mas em troca desta vida, sua valiosa alma. Mas os crentes têm um pai, dono do ouro e da prata, serve a ele porque quer, e ele ainda dá mesada. Aleluia, escute! Ser crente é bom demais. Ser cristão é ter riqueza guardada lá nas alturas, onde o ladrão não chega. Se aqui pago aluguel, lá no céu não pagarei. Se aqui ando a pé, lá no céu eu voarei. Tenho a promessa do Pai de eu ser arrebatado. Só essa promessa torna eu rico milionário. Paz do Senhor para todos os irmãos. Nesse momento estamos dando continuidade ao trabalho com o cantor Tiago, como é que é? Silvio Luiz Ferreira. Meus irmãos, quero saudar a igreja com a paz do Senhor. Eu estou feliz nessa manhã. Quantos aqui vieram adorar a Deus aqui? Ontem Deus nos presenteou com a graça, com a glória manifestada através da pregação da palavra. Usou muito o pastor Mozaliel. Deus abençoe, pastor. Continue sendo instrumento de Deus. Glória a Deus pela vida do nosso presidente, pastor Joaquim Luiz, meu pastor Silvonei, né? Homem de Deus. Eu estava falando com o pastor Tiago, né? Não sabia que os dois conhecia, e eu referendando o pastor Silvonei para ele lá na nossa região. Aí o pastor Tiago falou assim: você tem certeza que esse homem é isso mesmo? Eu assustei, eu falei: uai, pastor, o que, que foi? Ele falou: não, é isso tudo mesmo, nós é amiga há mais de 20 anos, manda um abraço para ele. Então é muito bom estar aqui, é muito bom. Entregue o seu melhor nessa manhã. Não seja menos um espectador. Se envolva nesta manhã. Deus tem surpresas para nós aqui nesta manhã. Vamos adorar o Senhor Jesus. Aleluia. Já te cansou. O meu Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus entra na guerra, peleja por você. Levante os teus olhos, vejo sobrenatural. Quem tem promessas de Deus vence o mal. Levante os teus olhos e vejo sobrenatural.
promessas de Deus vence o mal. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não. Tenha fé, a fé de Abraão. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre não, não desiste não. Tenha fé, a fé de Abraão. Oh, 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 oh. Se tudo está difícil, a multidão já te cansou. O meu Deus nunca falha, Ele nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus entra na guerra, peleja por você. Levante os teus olhos, novo sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessas de Deus vence o mal. Vence o mal. Eu morrerei enquanto a promessa não se cumprir. E tem promessa de Deus, dá um glória aí, glorifica aí. E tenha fé, a fé de Abraão. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. E tem promessa de Deus, abre a boca aí, glorifica aí. E tenha fé, a fé de Abraão. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Promessa de Deus vence o mal. Aleluia. Se você tem um projeto de Deus, você é um projeto de Deus, fica tranquilo. Nada vai interromper o agir de Deus na sua vida. Eu estava falando para o pastor Silvonei, quem é escolhido de Deus não presta nem para desviar. Eu estava nos Estados Unidos e eu voltei por causa da pandemia. E eu cheguei aqui, pastor Mozeliel, uma prova, fui acolhido pelo pastor Dário Cerqueira, foi um pai. E eu tive uma ligação para ir para Goiânia. Eu tenho uma dupla chamada Silvio Senna, e nós temos um louvor que é estourado na Rádio Paz FM, que é a maior rádio ali de Goiânia, em todos os segmentos. É uma rádio 100% evangélica, e ela bate as audiências de todas as rádios seculares. É uma potência ali. E esse hino está nas paradas de sucesso de 2014 para cá. Todos os dias toca de 6 a 10 vezes por dia na rádio. O pessoal pede, não se cansa de pedir esse louvor. E eu tive uma ligação, eu fui para Goiânia. Eu fui um dos primeiros contratados pela gravadora Todá Music no ano de 2012. Lancei um CD, mas um projeto abortado. Eu lancei o CD um mês depois que a minha esposa faleceu. Muita dificuldade. E eu tive uma proposta para ir para o mundo secular. A quarta proposta que eu tive. Mas essa foi bem robusta. R$100 mil por mês, um contrato de 5 anos. E mais alguma porcentagem dos shows que eu faria. E eu estava igual o salmista Asaf. Quase me desviei no Salmo 73, pouco faltou para escorregasse meus passos. E eu disse sim para aquela proposta, liguei para o pastor Dário, falei: pastor Dário, é uma proposta de trabalho, ó.
Aí depois, analisando a palavra de Deus em Mateus capítulo 4, o inimigo sempre ele vai se manifestar na área que você mais tiver necessidade. E tendo jejuado 40 dias e 40 noites, depois teve fome. O inimigo então se apresenta para servir aquilo que você precisa naquela hora. E eu falei sim, e fizeram ali uma reunião, e mandaram eu cantar num bar, ó, para você ver. E aquele trem, você fica meio deslocado, moço. Escolhi ali, era para cantar 6 músicas, escolhi 6 músicas ali, que ao meu ver não agredia a Deus. Que o crente, irmão, ele tem temor, né? Cantei a primeira e a segunda, um amigo meu desviado que agora voltou para Jesus, no violão, toca muito bem violão. Aí cantei a segunda música, quando eu ia cantar a terceira, preste atenção, jovem. Uma moça grávida chegou e falou assim: moço, você está cantando e eu estou sentindo uma presença que eu só sentia na igreja. Eu vim aqui nesse bar, depois eu vou tirar minha vida. Mas você tem algo, é diferente. Você não é daqui, né? Eu falei: não, não sou daqui, não. Ela falou: eu estou grávida, e contou a história dela. E falou: posso, você sabe cantar um hino? Aí eu falei para meu amigo já chorando, já, desviado. Aí eu falei: será que você toca um hino aí, fulano? Ele falou: ah, vamos tentar, né? Peguei, pedi para ele uma nota ali, ré maior, e cantei um louvor. Quando eu abro os olhos, todo aquele bar estava em lágrimas. E ela falou assim: é, o senhor é crente, eu não me enganei, muito obrigado. Mas não faça isso não, Deus tem melhor para você, Deus tem aquilo que é maior. Muito obrigado. Então quero dizer para você: fique firme no propósito que Deus tem na sua vida, porque Deus é responsável de cumprir todas as coisas na tua história e na tua chamada, em nome de Jesus. Dali para lá, todas as coisas deram errado. O pai do empresário faleceu, falou que não ia dar mais certo, e nós estamos aqui de pé adorando o nome do Senhor Jesus. Esse louvor está no meu CD, e eu quero que você preste atenção na letra deste hino. Pois sei que o meu milagre vai chegar. Eu confiarei no Senhor, eu esperarei no Senhor. As suas promessas sei que vai cumprir, pois o melhor de Deus está por vir. Eu confiarei. Fazer o quê, pastor? Depositarei minha fé em Jesus de Nazaré. Eu confiarei no Senhor, também esperarei no Senhor. Aos teus pés me prostrarei e ao teu nome adorarei. Eu confiarei no Senhor, também esperarei no Senhor. Pode abalar minha fé, minha confiança em Deus. Sua palavra não volta vazia, em ti esperarei. Eu confiarei no Senhor, eu esperarei no
não hão de passar. Pois sei que o meu milagre vai chegar. Eu confiarei no Senhor, eu esperarei no Senhor. As suas promessas sei que vai cumprir, pois o melhor de Deus está por vir. Eu confiarei. Depositarei a fé em Jesus de Nazaré. Eu confiarei no Senhor, também esperarei no Senhor. Aos teus pés me prostrarei e ao teu nome adorarei. Eu confiarei no Senhor, não sei você, também esperarei no Senhor. Pode abalar minha fé, minha confiança em Deus. Tua palavra não volta vazia, em ti esperarei. Eu esperarei no Senhor, eu confiarei no Senhor. As suas palavras não vão te passar, pois sei que o meu milagre vai chegar. Eu confiarei, eu esperarei no Senhor. As suas promessas sei que vai cumprir, pois o melhor de Deus está por vir. Eu confiarei. Levante as suas mãos nesta manhã, entrega o teu coração diante do Senhor. Confia nele que ele vai cumprir todas as promessas. Aleluia. Confio em ti, pois o melhor de Deus está por vir. Eu confiarei. Confio no Senhor. Oramaya Shuriandarabahai. Nós estamos envolvidos por uma presença aqui esta manhã. A presença do Senhor está aqui em nosso meio, está envolvendo a nossa vida nesta manhã. Oremaya Shuriandaraba. Então vamos dar glória a Deus, todo mundo junto. Vamos dar glória a Deus, render glória a Deus. Aleluia. Então quero todo mundo cantando comigo esse louvor. Aleluia. Agradecer nessa manhã. Oh, aleluia. Sou
a ti. Adeus, seja glória. Adeus, seja glória. Adeus, seja glória. Por tudo que seu sangue lavou-me, seu poder resgatou-me. Adeus, seja glória para sempre, amém. Pode declarar isso? Para ti, tua vontade, quero e preciso hoje obedecer. E se o aplauso eu e você receber, nunca o você receber. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Amém. Quem está feliz, diga glória a Deus. Glória a Deus. Quem leu a Bíblia hoje, diga amém. Amém.
Meus queridos, é um prazer estar nesse domingo pela manhã. Estivemos ontem à noite, chegamos à tarde. Depois de uma longa viagem de ônibus, faz tempo que eu não viajo de ônibus. Cansaço, mas foi muito bom. Eu louvo a Deus por esta manhã de domingo e desta feita aí na participação da mocidade. Isso é muito bom. É muito bom. Meu coração de Vera está feliz de cooperar nesta manhã. Louvo a Deus pela vida do pastor presidente, o anjo do campo, pastor Joaquim Luiz. Que Deus o abençoe, Deus recompense, Deus dê graça. Muito bom. Pastor Joaquim, ele fala sem palavras. Não precisa falar, ele já fala a presença dele. Pela vida do seu filho, pastor Ismael. Como eu disse ontem, eu sou um admirador dele, pois ele sempre esteve ao lado do pai. Sou um admirador, meu filho. Deus te abençoe, Deus te honre. E Deus vai te honrar, tá? Fica tranquilo. Quero louvar a Deus também, já como despedida de minha cooperação, pastor Silvonei, meu amigo, Deus me deu de presente. Tem pessoas que Deus te dá de presente, e ele é um dele. É meu amigo, nós falamos, dialogamos e confidenciamos. Deus abençoe, meu pastor. Deus abençoe sua esposa, Degmar. Deus abençoe seus filhos. Ali está um guerreiro. O outro está ali. Os guardião. Você sabia que os filhos têm ciúme do pai? Tem. Eu tenho dois filhos hoje. Dois filhos. Sou pai de três. O Aleph é o que está ali. Débora, hoje tem um netinho que me faz de bobo. Eu fiquei sabendo que você tem neto também. E Jonathan é o advogado hoje da família. Formou direito agora, ano passado. Eles têm ciúme de mim. Eles viajam comigo, ficam pertinho do lado. Para onde eu for, está ali, os guardião. E é verdade, irmãos. É bíblico. A Bíblia diz que os filhos são as flechas na mão de um valente. Então eu tenho três flechas lá em casa. Eu queria mais, mas Deus só me deu três. Deus abençoe os demais pastores. Sinomar era o homem do bigode, o homem que caçou de mim muito tempo que eu usava bigode. E depois ele passou a usar e o bigode, hein? Deus abençoe os demais companheiros, obreiros. Deus abençoe o cantor. Primeira vez que eu estou vendo assim presencialmente. Eu creio que ninguém cruza na jornada do outro à toa. Com certeza nós veremos outras vezes. Quero agradecer a Deus pela vida do presbítero Ismael. Ele veio aqui para me levar embora. Hoje meu propósito era cooperar hoje pela manhã e já viajar agora à tarde de retorno, pois nós somos bem atarefados. Eu sou um dos coordenadores do curso de teologia do Araguaia. Temos que estar viajando constante e fora minhas agendas. Eu posso atender uma agenda por mês, e isso tem sido difícil para nós manter num campo que está em crescimento. Eu vou dar um testemunho rápido, breve, porque diz que só pode dar testemunho quando você já está veterano, e por ética eu conto pouco da minha história, porque ainda não é hora de contar. Porque todos vocês têm uma história. Todos nós temos um projeto. Todos nós gozamos de ter um plano de Deus em nós. Não nascemos por nascer, e nem tampouco somos obra do acaso. Como diz os louvores, nascemos porque temos projetos de Deus a ser executado na terra dos viventes. Isso é fato. Então às vezes as pessoas olham e não conhecem a sua história, mas ela está em andamento, não chegou a hora ainda de conhecer.
não é ainda o momento, então acalma, aquieta, sossega, o tempo chega, a hora chega, e quando chega o tempo e a hora, ninguém segura, ninguém impede, ninguém abafa, ninguém acalma, ninguém pisa, ninguém coloca tapete, ninguém oculta, ninguém segura, irmãos. Isso me alegra, isso me dá regozijo na alma. Meus queridos, em 95, quando eu tive a experiência com Cristo, pela primeira vez entrei numa igreja evangélica, Assembleia de Deus. Eu não sou filho de crente, eu sou filho de um homem desviado, Antônio Dourado, dos Santos. Meu pai hoje goza o privilégio de ter 87 anos de idade. Meu pai ficou 61 anos desviado. Meu pai era levita, meu pai era cantor. Meu pai desviou-se muito novo. E você sabe, quando se desvia e se aprofunda, a sua história é manchada. O projeto de Deus é rascunhado. E eu vim dessa família. No primeiro ano, quando eu vim ao cristianismo, eu era jogador de futebol. Amava jogar. Eu era tão fanático que eu não conseguia assistir na época. O jogador, quando falava chuta, eu estava aqui, chuta, chuta, chuta. E eu estava com o pé, chuta, chuta, e ele não chutava, e eu saía estressado. Eu era fanático. O dia que eu entrei na igreja, com 18 anos de idade, acompanhado da minha esposa, hoje minha esposa, irmã Jucineide, com 15 anos. Minha esposa é católica, apostólica romana, nata. Eu entrei na igreja e ouvi uma pregação simples, irmão. Hoje eu sei que é simples, mas ninguém vem na igreja por vir, porque quer. Só vem quando Deus o traz. Eu ouvi a mensagem e o pregador falou: quer aceitar Jesus? Presbítero irmão Neco. E eu vim, levantei a mão, recebi aquela oração, voltei. De repente, eu fui saindo, um porteiro chamado Benício olhou para mim e falou assim: jovem, a melhor coisa que você fez em toda a sua vida foi aceitar Jesus. Aquilo para mim, eu não entendia, não sabia. Interessante que o irmão que me levou à igreja, chamado José Antônio, presbítero irmão José Antônio, nós estávamos numa carrocinha, a cavalo, porque eu sou da roça, meu palavrear hoje ainda é pesado, sou nato, me criei na roça mesmo, de tudo que vocês pensarem, de cotelo para cima, corto de machado até hoje dois lados, trabalho normal. Quando eu ia com ele, eu lembro que era lua cheia, e aí nós íamos à noite, e eu olhei para ele e fiz uma pergunta. A pergunta que eu fiz para o presbítero José Antônio naquela noite foi: o que fazer para ser pastor? Eu nem sabia o que era isso, irmão. Aí ele olhou para mim e ele sorriu, porque uma pessoa como eu, cabelo crescido, que jogador queria chamar atenção, primeira vez que entrei na igreja, e já perguntar o que faria para ser um pastor, ele sorriu demais de mim. Eu lembro até hoje a resposta dele, ele falou assim: é difícil demais. E eu disse a ele: eu vou ser pastor. Eu não sei o que eu estava falando, mas eu falei. Naquele ano, o Senhor Deus me fez algo extraordinário. Eu não tinha dinheiro para casar, era tão pobre, que o Aleph, que está ali me ouvindo, nós comprava meio litro de leite e misturava com água para dar de beber a ele. Eu não tinha profissão, não tinha qualificações de vida. Eu ficava com tanta vergonha de buscar meio litro de leite, que eu levava uma vasilha grande para que ninguém soubesse que eu ia trazer só meio litro. Eu tinha vergonha. Sistemático, pacata. Eu comprava meio litro de leite e eu estava morando no fundo de uma igreja, porque não tinha lugar para morar. No fundo daquela igreja, sem sonhar muito com a vida,
Deus me deu um sonho certa noite. No sonho eu estava de terno pregando. Eu acordei no outro dia, alegre, satisfeito da vida, todo empolgado, fui contar para minha esposa. Falei, querida, eu sonhei que eu estava pregando de terno e gravata, disse, coitado, você não tem dinheiro para comprar nada. Esse foi o consolo que eu tive. Mas irmãos, como Deus é fantástico, com poucos dias, eu quero chegar, é rapidinho, é para você entender, só para vocês orar por mim, e depois eu vou pregar, estou com vontade de pregar, fica tranquilo. Por aqueles dias Deus me deu um sonho, e o pastor colocou no coração de pagar o nosso casamento, pastor de saudosa memória, pastor Donel Cesário de Oliveira, eu sou do campo de Jaciara. Pôs no coração de pagar nosso casamento, nós não tínhamos dinheiro sequer para pagar o cartório. A igreja fez uma cooperação e pagou meu casamento. Eu não tenho vontade até hoje de olhar as fotos do casamento, eu tenho vergonha. Eu era tão magrinho, simplesinho. A minha esposa com um vestido tão feinho, coitadinho, que dá dó. Tem vocês que esbanjam aí foto de casamento. Eu, se alguém perguntar, eu falo, tem não. Tem álbuns e mais álbuns. Deus me deu uma visão. Ali começou a revelação. Na visão que Deus me deu, saía um letreiro de ouro no céu e se escondia no céu. Mas eu tinha ouvido recentemente, eu já era cooperador, comecei a cooperar com, depois de casado, já me colocaram a cooperar com 19 anos, rapidinho. E aquela visão daquele letreiro de ouro, eu estava na reunião de obreiro e o pastor Daniel contou um testemunho. O testemunho do pastor Donel diz que teve um obreiro que teve um sonho, que tinha um letreiro de ouro, e naquele letreiro de ouro aparecia três letras, VPB. Aí aquele obreiro se empolgou, se encheu, se tornou uma bexiga, e disse assim, eu sei o que Deus está falando comigo, Deus tem uma chamada missionária na minha vida. E ele contando, e eu atento, eu aguçava as palavras, eu sempre fui muito prestativo no ouvir. Quem ouve bem, entende bem, aprende bem e fala bem. Aí ele disse assim, dando testemunho, falei, aquele obreiro chegou e procurou seu pastor e disse assim, pastor, eu tive um sonho, e foi contando, em vez de esperar o pastor interpretar, ele deu a interpretação, que já foi uma falha. Aí ele contou dessa visão, desse letreiro, a VPB. Aí ele disse, pastor, VPB, vai pregar na Bolívia, né, pastor? Aí o pastor parou, porque pastor veterano fala pouco, e é bom ter cuidado quando eles falam. Aí o pastor disse assim, V, vai, P, plantar, B, batata. Vai plantar batata. Isso para mim, eu estava ativo. Aí naquela semana eu sonhei. Eu falei para o meu pastor, eu não falo. Nem pensar. Jamais. Na época eu ainda não era batizado com o Espírito Santo. Eu sei que aquela letra passava muito rápido na visão. Aí parou três letras. A, B, C. Aí Jesus me batizou no Espírito Santo no sonho. Eu não era batizado ainda. E eu transbordava e falei, acordei e não era batizado. Mas o sonho não saiu da cabeça. E eu pensava, o meu pastor não vou falar. Ele já falou aquilo, agora é que eu não falo. Irmãos, interessante. Tinha um presbítero da igreja chamado, hoje ele é um evangelista. Ele tinha um mercado no centro de Juscimeira chamado Enias. Aí Deus disse, conta ao Enias, ele é muito estudioso, Enias é um excelente professor da escola dominical, porque todos que falam que é professor da escola dominical, pelo menos tem que comer a Bíblia todo dia, e comer livro, né? E tem que ter dentes bons. E eu contei para ele, dentro do mercado, mas com o pé lá atrás, eu falei, se ele me dá uma sapatada também, já foi. Irmãos, quando eu acabei de contar, ele parou, e disse assim,
A é a primeira letra do alfabeto, B é a segunda letra do alfabeto, C é a terceira letra do alfabeto. Isso eu sabia. É lógico, gente. Eu era leigo, mas nem tanto. Só que aí Deus deu um mistério. Falou assim: isso significa que Deus te deu o dom da sabedoria e do entendimento. Do A ao Z, Deus tem muitas coisas que Ele vai te revelar ao longo do teu ministério. E é verdade, mas até hoje eu não saí do A. Naquele dia, Deus falou comigo. Eu disse, Deus falou comigo. Ele não usou profeta, não usou sonho, não usou ninguém em visões. Ele disse a mim: eu tenho um grande projeto contigo na terra. E prova disso, ele me deu um sinal. Prova disso, você chegará ao pastorado com 25 anos. Isso ele falou comigo, pessoalmente. Eu não sabia o que era pastor. 19 anos eu fui ao diaconato, mas eu era um diácono diferente. Parece que tudo foi resumido demais. Eu dava glória em volta da igreja o tempo todo, irmãos. Eu tinha prazer de saudar as pessoas, de recebê-lo, dar glória a Deus, ouvir o pregador, cuidava das crianças, cuidava dos bancos, fazia tudo ao mesmo tempo. Fui ao diaconato com 19 anos. Pastor Valmir Farinelli, Siracusa, foi meu pastor. Pastor Valmir, eu estava sentadinho no banco como vocês estão aí, e ele ao lado do pastor Donel Cesário disse assim: pastor Donel, chama aquele moço para sentar aqui. E eu lá no meio do povo, com a gravatinha, ei, mas é o que eu tinha, você só dá o que tem. Aí o obreiro chegou no meu ouvido: senta lá na tribuna. Eu falei: eu? Não vou nada. Vou nem, vou sentar de forma alguma. Aí ele voltou lá e falou: pô, Adonel, ó, o pastor, aquele obreiro vai ser, não quer sentar aqui não. Eu era cooperador na época, antes do meu diaconato ainda, porque eu fui diaconato com 19 anos. Aí chama de novo, vai lá, diga a ele que foi o presidente que convidou ele, pastor Valmir. Aí eu falei: agora eu não sei nem o que é isso também, mas eu vou assim mesmo. Aí eu vim tudo encolhidinho, sentei lá perto dele, fiquei cabecinha baixa e olho fechado, ele não me fala nada, não sei de nada. Quando acabou o culto, ele disse assim: pastor Valmir, gostou de você. Amém. Logo fizeram uma proposta, me assumir uma igreja, com 19 anos. A primeira coisa que eu perguntei, porque eu já vivi um sofrimento miserável, falei: se eu for sofrer mais do que eu sofro hoje, eu não aguento. Irmãos, olha para cá por favor. Eu deitei numa cama, mocidade adolescente, eu deitei numa cama com 17 anos de idade. Hoje eu tenho 45, gente. Tem poucos anos atrás, eu não sou filho, não nasci em berçário. A minha cama era tarimba, e o que colocava em cima da cama era pano de bater arroz. No passado, quem é mais antigo aqui sabe, aqueles panos que batia o arroz, nós dobravam ele e colocava na tarimba, e era eu e meu irmão Antônio que dormia nela, com um pedaço de coberta. Os frios nessa região sul aqui é muito cativo. 2 horas da manhã nós não dormíamos mais, ia para a beira de um fogo se aquentar. Essa foi minha vida. E eu pensei, quando ele falou de pastorear, eu perguntei assim: e a gente ganha alguma coisa? Ajuntou a fome, desespero, perguntei: e a gente ganha alguma coisa? Ele falou assim: não, eu quero saber se você vai. Eu falei: vou. Minha esposa estava, já era mãe do Aleph. Assumi uma igreja, chegamos lá, irmãos, não tinha nenhum crente, chamado Distrito de Selma. Mas tá bom, não quero entrar nesse assunto não. Aí o Senhor Deus disse assim: como prova, aos 25 anos você chegará ao pastorado. 19 eu fui diácono, 20 é presbítero, 21 anos eu fui evangelista, com 3 anos de crente. Vocês sabem, para ser evangelista, com 3 anos de crente, no estado de Mato Grosso, alguns anos atrás? Irmão, pelo amor de Deus.
Depois o pastor Braulino disse a mim que quando foi falar para, foi quando colocaram na reunião meu nome, aí o pastor de saudosa memória, pastor Sebastião, disse assim: mas ele não é novo demais? Eu tinha 21 anos de idade. Eu fui separado em 99 na convenção em Colíder. Pois é, naquela convenção em Colíder, lá eu fui separado a evangelista. Ao meu lado foi separado o irmão do pastor, de saudosa memória, pastor Donel Cesário, chamado Ademir Cesário. Aí o pastor Donel chegou e me falou assim: Ademir, olha, você tem 30 anos de crente, ele tem 3. Vocês estão chegando evangelista junto. Até então, eu nunca falei o que Deus tinha falado comigo, nem para minha esposa. Eu nunca falei. Mas eu sabia que aos 25 anos eu chegaria ao pastorado. Isso eu sabia. Nunca falei. Quando foi com 24 anos, eu já pensando, 25, tá chegando. Tá chegando a hora do pastorado. Passou a convenção de maio, o coração chegou na hora de chamar os nomes, o coração ficava tuc-tuc-tuc-tuc-tuc-tuc, e nada aconteceu. Eu falei, não aconteceu de maio, porque está dentro do ano. Novembro acontece. Novembro fui chamado ao pastorado. O tempo passou. E eu questionava com Deus: essa grande obra é o quê, Senhor? E não é que eu esqueci dessa grande obra. Quando eu cheguei em Alto Boa Vista, assumi a igreja, como eu disse ontem, com 9 membros. Passou-se uns meses depois que Deus apareceu para mim, depois que Deus deu um sonho sobre a cidade. Eu olhava na cidade uma visão, a cidade, as casas nasciam da terra como se nasce planta. E Alto Boa Vista se tornava uma das maiores cidades do Araguaia. Isso em 2013. Naquela visão eu vi as casas nascendo da terra. E eu pensei, essa cidade vai crescer. Essa cidade vai se tornar imponente. Deus diz que Alto Boa Vista era outra Sinop no estado. Escuta, não fala para ninguém. 2013, ninguém construiu uma casa em Alto Boa Vista. Nós tínhamos perdido no município 165 mil hectares para Suiamissu. Se vocês clicarem, você vai saber o que é Suiamissu. Nós perdemos o território para os índios. Ficamos apenas com 28% do território nosso produtivo. Os índios estão lá até hoje. Impediram a BR-158, que estava sendo construída. Está lá até hoje os índios. Aí o Senhor Deus fala comigo de novo. Olha para cá, para você nunca mais esquecer, jovens obreiros, pastores, meus irmãos que estão me ouvindo. O Senhor Deus fala comigo assim, depois de quantos anos? Ele falou, eu tinha 19 anos. Agora, 2013, Deus fala comigo assim: construa a réplica do grande templo. Beleza. Deus me criou para isso, então eu tenho fé. Eu sou um pastor diferente, irmão. Se Deus falar que vai nascer uma árvore aqui, eu morro falando que vai nascer. Se não nascer enquanto eu estiver vivo, vai nascer depois que eu morro. Mas quem falou foi Deus. Essa é a fé que eu tenho. É a minha confiança que eu tenho em Deus. Nós não tínhamos dinheiro. Construir o quê? Eu falei, se eu falar para alguém, vai me chamar de louco. Então, ó, boca fechada. Caladinho permaneci. E eu orava, Deus vai construir a réplica do grande templo aqui. Nós congregávamos numa igreja de madeira. Tinha uma igreja de alvenaria levantada, sem janelas, sem pisos. Pastor Silvanei conhece lá a história. Ainda bem que tinha igreja, graças a Deus. E Deus honre os pastores que fizeram. Glória a Deus, porque eles enfrentaram tempos mais difíceis. Como Deus? Só que, como eu estava pregando ontem, quando Deus fala, porque já aconteceu. Eu não tinha essa mentalidade que eu tenho hoje. Hoje eu sou diferente, irmão. Eu não saí do ar, mas eu já aprendi muita coisa dentro do ar. Passou-se os dias, pegamos uma construção. Não tínhamos dinheiro, vamos construir e vamos para comprar os terrenos. Aí Deus deu uma construção. Ganhamos daquela construção na época 120 mil. Compramos uma quadra.
E eu pensava, vou construir o templo que Deus falou nesta quadra. Eu caminhava, nós não tínhamos de onde comprar. Lá tem um lugar que eu caminhava no meio das matas. Não fica pensando que o Araguaia mata não, tá? Tira sua cabeça, Araguaia hoje é a região mais produtiva do estado de Mato Grosso. É profecia. Passou-se os dias, compramos aquela quadra. E eu tirei umas fotos aéreas, me preparei. Até então, eu não tinha acesso ao pastor Sebastião Rodrigues de Souza. Ele era sempre cercado de obreiro, então eu não tinha acesso. E quem podia me levar lá era um companheiro que queria me mandar na canto, que é negável, eu não quero falar nada sobre isso. Você entendeu? Nem eu. Tudo bem. Mas aí um pastor, um amigo meu, fez uma ponte e eu cheguei a ele. Cheio de fotos, aérea, foto de toda forma, e eu me assentei com ele. Mas ousado, eu sempre fui ousado. Me assentei a ele e falei, pastor, Deus falou comigo para me construir a réplica do grande templo. O pastor sempre mais inspirado do que a gente, né? Falou assim, a réplica do grande templo? Eu falei, sim, senhor. Irmão, você já pensou se ele falar assim, coitadinho de você, miserável? Lá é o campo mais pobre do estado. Mas não falou nada, meu pastor, eu lembro até hoje, ele deu um glória a Deus que eu nunca vou esquecer na minha vida. Quando ele deu aquele glória a Deus, ele falou assim, mas construir a réplica do grande templo? Eu falei, sim, meu pastor, Deus mandou construir a réplica do grande templo. Aí naquela conversa vai, conversa vem, aí ele volta a olhar para mim e dizer assim, mas Deus te mandou construir a réplica do grande templo? Eu já pensei, será que está duvidando? Mas não falei. Quando você pensa e não fala, você foi juiz das suas palavras, dos seus pensamentos. Quando falou, foi réu. Fiquei quietinho. Aí ele disse assim, porque eu tenho um projeto a ser executado e grande, e eu preciso de um pastor novo. Mas foi a réplica mesmo que Deus falou? Eu falei, sim, meu pastor, foi a réplica, redondo. Eu poderia ter perguntado a ele, pastor, qual é o projeto que o senhor tem? Eu encaixo nele? Eu falei, mas não tinha sabedoria para isso. Porque ele precisava de um pastor para fazer esse projeto. E até hoje eu não sei qual é o projeto. Deus levou, eu não sei. Quem está me ouvindo, diga amém. Amém. Quem quer que eu continue, diga amém. Se não quiser, eu vou pregar, eu sou de boa. Só que Deus mandou contar, vou fazer o quê? Aí, irmãos, no final da nossa conversa, ele disse assim, qual o tamanho? Eu falei, eu não sei. Mas é verdade, você fala, eu não sei, pastor. Ele falou, então você volta, vai orar, quando Deus falar o tamanho, você vem e me fala. Ah, Jesus, aí eu fui animado. Eu fui animoso, irmão. Coloquei toda a igreja orando, vamos orar para Deus dar o tamanho do templo. Nós já tínhamos quadra, 22 terrenos, medindo 62.2 por 160.2. Quem é bom de cubicar já sabe mais ou menos o que eu estou dizendo. Aí, Deus dá um sonho depois de 7 meses, dá um sonho a um obreiro da igreja, o tamanho do templo. Vocês estão curiosos para saber, né? Eu também fiquei, foi 7 meses esperando. Então não vou falar o tamanho agora. Quando Deus dá o tamanho do templo, eu esperei uns dias, me preparei, porque eu pensei assim, falar com o meu pastor, presidente da Comademate, eu tenho que ir com algo fixo. Mas nesse intermediário eu tive um sonho. No sonho, dois pastores da mesa me visitavam. Não vou falar o nome por ética. Quando ele chegava no Alto Boa Vista, nós se assentávamos numa cadeira em volta, como fosse uma mesa, e eu dizia a eles, pastores, eu comprei a metade do terreno, porque eu não dei conta de comprar o terreno todo, pastor. E Deus me deu a visão que a glória dele chegava no alto como fosse uma bola gigante de fogo, sobrevoava mais ou menos 4 metros da terra. Só que junto com a glória de Deus, quando chegava aqui no alto, Deus vai trazer tantas coisas, mas eu não posso falar para vocês, pastores. Ah, irmão, se eu tivesse falado, eu sabia hoje. Eu não falei, não, eu nem sei o que vai chegar com a glória de Deus no alto.
mas eu falei que só tinha comprado meio terreno. Voltei no pastor Sebastião, já estava no início da pandemia. Eu volto a ele e digo: pastor, Deus me falou o tamanho do templo. Qual é o tamanho, Osaniel? 7.000 metros redondos. Eu lembro como fosse até hoje, pastor Silvonei e pastor Joaquim. Ele colocou e deu aquele subiu que ele sempre gosta de dar. Subiava 7.000 metros. E eu empolgado. 7.000 metros, ele disse assim: o tamanho do templo de Sinop é X. O tamanho do templo aqui em Cuiabá é X. E Deus mandou você construir 7.000 metros. Glória a Deus. Ele deu uns glória a Deus tão gostoso e Deus usou ele em profecia. Pela primeira vez eu vi ele falando em profecia comigo. Quando ele usa, Deus usa ele em profecia, falou assim: eu vou usar pessoas de outros países para te ajudar. Eu vou levantar homens e colocar ao teu lado para te ajudar. Eu vou trazer pessoas de vários lugares para concluir essa grande obra. Aí Deus começou a usar ele foi falando. Oh, irmãos, aquilo foi me agigantando. Aí eu pensei assim: 7.000 metros? Hã? Aí eu acordei. 7.000 metros não dava para construir na quadra, porque redondo ia pegar 84 e alguma coisa por 84 e alguma coisa. A quadra era 60. Ai, meu Deus. Falei: Jesus, e agora? Aí eu lembrei do sonho, que eu tinha comprado só a metade da quadra, precisava ter comprado a outra, mas nós não tínhamos dinheiro. Aí no sonho voltamos, voltei animoso, voltei a orar: Deus, eu quero a outra quadra, eu preciso construir que o Senhor me mandou. O homem não vendia no loteamento, não vendia outra quadra. E se ele vendesse, ele queria o dinheiro à vista. Nós não tínhamos. De repente, ele propôs: eu vendo. Quanto? 3 vezes mais do que a primeira quadra que eu comprei. 3 vezes mais do que a primeira quadra que eu comprei. Porque tudo que é projeto de Deus custa caro. Não esquece disso, não. Tem um preço. Aí fizemos a proposta e compramos o terreno, a outra quadra. Agora estamos com 2 quadras. Aí eu disse ao meu pastor já nos seus últimos dias: pastor, nós já compramos a 2ª quadra, temos 2 quadras para nós construir a réplica do grande templo. Aí ele falou do engenheiro para esta obra. E até hoje o engenheiro não sabe que ele me mandou procurar um engenheiro. Aí logo Deus recolheu ele. Mas deu projeto para quem? A mim. Então oreis por mim. Agora abra sua Bíblia, por favor. Gostei de ver a igreja tudo quietinho ouvindo. Maravilha, irmão. É sinal que vocês vão orar por mim direito. Pastor, tem misericórdia. Eu estive na convenção agora. Abra sua Bíblia, Atos capítulo 19. Hoje eu estou com vontade de pregar, irmão, mas o horário vai dizer assim: hoje você não vai pregar muito também, não. 19 de Atos dos Apóstolos, enquanto você procura. Eu disse aí esse assunto a um pastor amigo meu de convenção. Vou usar o nome dele, pastor Joab Sapezal. Pastor Joab me viu agora nessa última convenção, e ele estava com outro pastor e disse assim: aqui está um homem mais doido do que eu, mais louco do que eu, desse tipo, pastor Ismael. Falou para um amigo dele: você é doido, esse homem é louco. Olha o que Deus mandou ele construir. Então, amém. Quem encontrou o texto, diga amém. Amém. Quem não pegou na Bíblia ainda, diga misericórdia. Ó, vocês estão crente mesmo. 19 verso 2, 1 e 2 a seguir. E sucedeu o quê? Enquanto Apolo estava em Corinto, Paulo, tendo passado por todas as regiões superiores, chegou a Éfeso.
e achando ali alguns discípulos, disse-lhes: recebeste vós já o Espírito Santo quando crestes? E eles disseram-lhe: nós nem ainda ouvimos que haja Espírito Santo. Aff. Perguntou então: e que sois batizados? Então, e eles disseram: no batismo de João. Mas Paulo disse: certamente João batizou com o batismo do arrependimento, dizendo ao povo que cresce no que após ele havia de vir, isto é, em Jesus Cristo. E aos que ouviram foram batizados em nome do Senhor Jesus. E, sequência, impondo-lhes Paulo as mãos, veio sobre eles o Espírito Santo, e falaram línguas e profetizaram. Estes eram ao todo, quanto igreja? 12 varões. Meus irmãos, rapidamente, eu quero pregar hoje bem tranquilo. Eu estou me controlando porque eu sou filho de nordestino, gosto de falar rápido demais. Aqui está a origem de uma igreja. A origem de uma igreja, o nascedor, o berçário de uma igreja. Psst, olha para mim, por favor. O início da igreja de Éfeso está aqui. Novinha. Alguém, comentarista, diz 50 anos, 53 anos após. Quando Paulo chega nesta cidade, que tinha passado um dos grandes pregadores da época, chamado Apolo. Eu disse que Apolo era um grande pregador. Se fosse para nós usarmos uma palavra mais simples, Apolo tinha grandes mensagens do grande Deus para entregar ao povo. Apolo passou pregando, formou alguns discípulos. Olha para cá para você não esquecer. Na formação dos discípulos da igreja de Éfeso, Apolo, quando passou pregando, a palavra discípulo é uma palavra que você ouve todos os dias, mas quando você vai para a raiz, a origem desta palavra, ela é muito profunda. A palavra discípulo é aquele que fica ao alcance da poeira que sai do sapato do seu professor, do seu instrutor, do seu aio. Na época de Cristo, discípulo era aquele que, quando Jesus levantava os pés, a poeira levantava e pegava nele. Deixa eu repetir, porque muitos de vocês estão ainda pensando nesse cheiro. Discípulo era aquele que estava ao alcance da poeira que saía da sandália do seu rabi, o rabi, o raboni. Então, discípulo era a pessoa mais perto do seu mestre. E lá em Éfeso tinha 12 discípulos. Quando Paulo, que é diferente do pregador, há um abismo gigante entre pregador e ensinador. Eu sou ensinador, não sou pregador. O dom que Deus me deu é ensinar. Ensinar eu amo. Pregar eu suporto. Não sou um pregador, eu sou ensinador. Igreja, ore para Deus levantar ensinadores. Mocidade, olha para cá, por favor. Ore para Deus levantar ensinadores. Pastores, oremos para Deus levantar ensinadores. Nós, assembleianos, estamos entrando em deficiências. Todo mundo hoje, todo jovem quer pregar, mas nenhum jovem quer ensinar, porque ensinar exige dedicação, tempo, para esmeriar, para garimpar, para escavar. Nós estamos com muitas pessoas pregando na igreja e poucos ensinadores. Apolo ganhou, tudo bem, passou lá em Éfeso. Aí, quando chega um ensinador chamado Paulo, Paulo era um pregador tão lento, lembra de Eutico? Paulo estendeu o sermão, Eutico dormiu e morreu. Ele era lento. Ensinador não pode ser muito empolgado, ele tem que falar palavras sistemáticas para vocês entenderem.
Aí Paulo chega nos discípulos e faz uma pergunta. Olha aqui, por favor, para você não perder o raciocínio. A pergunta de Paulo era: recebeste já, recebeste vós já o Espírito Santo quando creste? Para surpresa de Paulo, e para decepção minha, hoje eu digo isto, você vai entender agora. O discípulo olhando para Paulo disse: nós nem ainda ouvimos que haja Espírito Santo. Em outras palavras, eu nem sei quem é. Estamos correndo risco, porque aqui estava a origem de uma igreja, e nós estamos chegando no andamento das igrejas pentecostais no Brasil. Aqui está o início de um povo que não sabia quem era o Espírito Santo. Hoje estamos correndo o risco de as futuras gerações não saber quem é o Espírito Santo mais. Isso é mais sério do que você pensa. Talvez você não pegou o raciocínio ainda. O que Paulo estava dizendo: vocês conhecem ele? Nós nem sabemos que existe. Já há alguns anos, eu prego nos domingos pela manhã, mas todas as mensagens que eu prego domingo pela manhã, pode ser aonde for no planeta, eu falo sobre o Espírito Santo. É um pacto que eu tenho com ele. Pode ser aonde for. Eu estava na escola bíblica de Sorriso ano passado, no domingo de manhã eu ensinei sobre o Espírito Santo. Eu não quebro meu pacto com ele. Olha para cá, eu peço perdão a ele até hoje por não escrever nenhuma obra sobre ele. Eu peço perdão até hoje porque eu não falo mais sobre ele nas igrejas. Nós estamos se definhando porque estamos deixando a pessoa do Espírito Santo, irmãos. Isso aqui é sério. Quando Paulo diz assim: vocês não conhecem, como você vai aproximar de uma pessoa se você não sabe quem ele é? Até então eu não conhecia. Cadê o cantor? Oh meu Deus, saiu numa hora. Se vocês não sabem, vocês jamais vão dialogar. O Espírito Santo, segundo aos Coríntios capítulo 3 verso 8, a Bíblia diz que será de maior glória o ministério do Espírito Santo. Nós estamos vivendo no ministério, o tempo hoje, o agir, o operar, o fluir, o falar, o mover, tudo é dele. E se nós não conhecermos ele, estamos descendo ao despenhadeiro do fracasso. Se não conhecer o Espírito Santo, estamos entrando em colapso dentro de alguns dias. Não se escandaliza não, por favor. Assembleia de Deus saiu da onde? Batista, metodista. E qual outro ministério que a Assembleia de Deus saiu? Quem já estudou sobre isso? Presbiterianos. Nós viemos dessa linhagem. Vê aonde surgiu a Assembleia de Deus. Nossos pais eram batistas. Nós estamos voltando a eles de novo. Nós saímos de lá porque éramos pentecostais. Eles, muito deles, não aceitavam o batismo com o Espírito Santo, expulsaram de lá. Nós estamos voltando a ser presbiterianos e batistas e metodistas. Nós estamos perdendo a presença do Espírito Santo. E uma vez que você perde, você volta a acomodar-se de novo. Isso aqui é sério. E o que está levando nós ao fracasso é não conhecer a pessoa do Espírito Santo. Meus irmãos, depois vocês pensem com carinho. Eu estou em apuro olhando uma geração que está vindo aí, que não gostam mais de Bíblia, olhando uma geração que está desapontando, que está apontando aí na minha retaguarda, que não gosta mais de escola dominical, que não gostam mais de culto de ensino, meu pastor. Já não tem mais prazer de se assentar e aprender. Já não tem mais prazer de orar, entrar no quarto e sair de lá e banhar do rosto em lágrima, mas saltando pela graça e o poder de Deus sobre a sua vida. Estamos vindo aí uma geração que não ora mais. Já escreve um bilhetinho: Senhor, me abençoa hoje e amanhã também. Aí de noite eu já levanto: Senhor, ó,
para não orar no outro dia. Estamos vivendo uma geração que já não tem mais comunhão com Deus, que já não sabe o que está comendo mais. Vejo geração hoje postando vídeo dos sabatistas, Rodrigo Silva, pastores postando vídeo deles, pastores postando vídeo de outros que não crê no batismo com o Espírito Santo, irmãos, que não crê no genuíno falar em língua estranha, Hernando Dias Lopes, e posta vídeo deles como se eles estivessem no auge. Nós estamos voltando a ser presbiteriano, nós estamos voltando a ser metodista, nós estamos voltando a ser batista, mas quem faz a diferença é a presença do Espírito Santo aqui dentro. Deixa eu me segurar aqui, porque eu preciso entregar o que Deus mandou e está sendo gravado. Eu quero que você ouça com atenção. Quando ele disse: eu não conheço quem é o Espírito, eu nem sei se existe. A geração que está vindo aí, se nós não mudarmos os nossos métodos, se nós não mudarmos as nossas mensagens, se nós não mudarmos a nossa forma de instruí-las, dentro de alguns anos, eles não sabem mais quem é o Espírito Santo. Ei, o assunto é tão sério. Teve um pastor pentecostal. Ele foi escrever um livro sobre Deus. Primeiros livros que surgiram sobre Deus, ele foi um dos autores. E quando ele estava escrevendo, findou o conhecimento. Porque a mente limitada, estudar uma mente limitada, uma mente finita, estudar uma mente gasta, como nós, que se consome, se desgasta. Estudar uma mente infinita com a mente de Deus, aí ele findou o livro. Aí ele começou a orar e perguntar: Deus, o que que eu vou escrever mais? Tudo que é o seu eu já coloquei no livro. Naquela noite, o Senhor Deus lhe dá um sonho. No sonho ele chegava à beira da praia, praia do mar. E quando ele chegando na praia, ele viu uma criança. Uma criança sentado na areia na praia. Aquela criança cavava um buraquinho. E ele chegou e olhou e ficou olhando o tempo todo. Aquela criança cavou um buraquinho. Aquela criança pegou um copo, uma vasilha pequena, ia lá no mar, enchia de água e voltava e colocava no buraquinho. Aquela criança voltou de novo e enchia de água e voltava no buraquinho de novo e enchia. Incomodou aquela pessoa. Aí ele começou a pensar: mas como? O que essa criança está fazendo? A criança volta de novo, enche a vasilha de água e coloca onde ele cavou. Aí ele chegou e perguntou àquela criança: o que você está fazendo? Por que está pegando a água do mar para colocar nesse buraquinho aqui? A criança diz assim: eu vou colocar toda a água no mar dentro desse buraquinho aqui. Vou pegar toda essa água que está aí no mar aí, ó, e vou colocar dentro desse buraquinho. Aí esse escritor olhou e falou assim: coitado, você não vai dar conta nunca. Mas a criança era Deus, ele não sabia. Aí a criança diz assim: e você com seu livro, que quer colocar tudo de Deus dentro desse papel que você está escrevendo aí? Você não entendeu. O conhecimento que nós temos de Deus é umas folhinhas, irmãos. O que nós temos a aprender de Deus é um oceano que está aí disponível a todos nós. Quem quiser mais aprender de Deus, quem quiser mais aproximar dele, quem quiser mais da graça dele, quem quiser mais da presença dele, eu te digo, ele está aqui nesta manhã para nos revelar aos nossos corações. Nenhum homem consegue esgotar o imensurável conhecimento de Deus, nenhum homem na terra.
Então Paulo disse: vocês não receberam ainda, nós nem sabemos. Deixar de falar, deixar de ser lembrado é ser esquecido. Vocês sabem disso, tudo que não é visto, não é lembrado. E se não é lembrado? Daqui uns dias, se o Espírito Santo, nós não voltarmos à ativa, se nós não voltarmos, irmãos, como no passado, as igrejas orar dia e noite para Jesus batizar. Eu lembro quando eu entrei na igreja, a primeira coisa que o meu pastor exigiu: Jesus precisa batizar você com o Espírito Santo. Eu lembro até hoje. Nós tornávamos cristão, a primeira coisa que vinha: tem que ser batizado com o Espírito Santo. Eu não sabia o que fazer. Hoje, a maioria das pessoas estão vindo ao cristianismo, não sabe mais nem quem é o Espírito Santo. Ah, eu só sei que mora em mim. Você já estudou sobre ele? Já ouviu a voz dele? Já compartilhou? Já comungou? Já desfrutou da sua comunhão, da sua voz, da sua presença, da sua graça? Oh, irmãos, nós estamos perdendo. Toda vez que eu falo isso, eu choro. Eu sinto. Se nós não despertarmos, daqui poucos anos, você vai ver crente bater palma nas igrejas, como está acontecendo nas igrejas neopentecostais. Em vez do crente dar glória a Deus e falar língua estranha, em vez do crente adorar o Senhor, em vez do crente sentir a unção, bate palma como se estivesse batendo ao público, a um homem secular, um homem normal, a um homem da mídia, a um político, médico, um discursivo, que está dando de seus discursos. Nós estamos caminhando para lá. Mas tem um segredo. Paulo disse assim: vocês precisam mudar. Quem ensinou vocês? Foi batizado em quem? Batismo de João. Está tudo bem, não vou entrar nesse detalhe. Aí Paulo pega eles, batizam. Quando Paulo batiza, aí Paulo vem e faz o quê? Impõe-lhe a mão. Olha para cá, por favor. Então, eu tenho certeza que eu não estou pregando para uma igreja que todos aqui são batizados com o Espírito Santo, porque batizado com o Espírito Santo é o início de molhar a mão nas águas do oceano. É o início. Não pense que é tudo, não. Ah, já sou batizado com o Espírito Santo, já está bom demais. Para disso, moço. Deixa disso. Isso é o início para uma dimensão extraordinária. Aí Paulo impõe-lhe a mão. Quando Paulo impõe a mão, Jesus batiza eles. E eles começam a falar em língua. Ali está o início de uma igreja. 12 homens, mas 12 homens cheios. Oh, glória! Deixa eu repetir. Ali está o início de uma igreja chamada Éfeso, a igreja aos Efésios, a igreja que desfrutou da maior presença do Espírito Santo de toda a história do cristianismo. Estuda sobre ela. 12 homens, mas 12 homens cheios. Pode ser apenas uma pessoa na sua casa, mas se você é cheio do Espírito Santo, é um referencial. Pode ser só você de crente na sua família, mas se você tem afinidade com o Espírito Santo, a sua família toda será salva. Eu já sinto Deus usando em profecia. Ei, pode ser só você, dois ou três no conjunto, mas se vocês for cheio do Espírito Santo, o conjunto vai crescer, o conjunto vai crescer, o conjunto vai se encher de homens e mulheres salvas. Nanagasúria, Kebagaia seriola mandorabaxeri condarabagácia. Se você conhece esse Espírito Santo, eu tenho certeza que você já começa a sentir algo diferente nesta casa. Aleluia! Então, meus queridos, observe, ali nasce a igreja. Quando você entra no capítulo 1, verso de número 13 e 14 do livro da carta aos Efésios, ali Paulo diz assim, ó: selados com o Espírito Santo. Oh, profundidade. Ali Paulo disse assim que é o penhor da nossa herança. Paulo estava dizendo, quem tem o Espírito Santo tem um selo garantido, que é de Deus. Ai, meu Deus.
Você sabe que na hora que a gente está pregando e quer ser menino, dá vontade de dar umas carreiras já. Ei, irmão, Paulo estava dizendo à igreja de Éfeso: todos vocês que possuem o Espírito Santo, vocês são selados, propriedade divina. Ei, é o penhor. É Deus já deu a nós algo que nós teremos lá no céu em abundância. A alegria do Espírito Santo é o início do que você vai ter em abundância nos céus. O gozo do Espírito Santo na sua alma é o início da abundância que você terá gozo lá nos céus. Aleluia! A alegria que você sente de adorar a Ele é a abundância que você vai ter lá no céu. Aleluia! O início da paz que sentimos com Deus, nós teremos abundância de paz. Então o Espírito Santo é a garantia. Oh, nebácia mandúria. Esse é um dos cultos que eu mais chorei do início, estou chorando até agora. Nós não podemos abandoná-los, nós não podemos deixá-los, nós não podemos excluí-los, nós não podemos entristecê-los, nós não podemos abafá-los. Nós precisamos zelar da pessoa do Espírito Santo de Deus. Se você zelar, se eu, nós zelarmos da presença do Espírito Santo em nós, oh, ali está o início, irmão. Sem o batismo com o Espírito Santo, cadê os dons? Desculpe, mas eu preciso ser franco na mensagem que eu estou pregando. Nós perdemos o batismo com o Espírito Santo, ou temos por acaso, em alguns eventos, em algumas orações, em alguns cultos, nós perdemos os dons. Você não vê mais aquelas manifestações dos dons do Espírito Santo agindo de forma com liberdade nas igrejas. Desculpe, eu estou falando de mim agora. Lá nós estamos mendigando o batismo com o Espírito Santo. Jesus batiza. Jesus batiza. Jesus, eu quero ver crente falar língua estranha. Jesus, eu quero ver crianças falar língua estranha. Jesus, eu quero ver adolescente. Eu lembro que na Morada da Serra, nós entramos numa campanha sobre o Espírito Santo, vários anos eu ensinando sobre o Espírito Santo. Ensinando não, facilitando. Jesus começou a batizar as criancinhas e batizou justamente o Jonatas, com 5 anos de idade. Oh, irmão, o Jonatas falou uma língua estranha que eu nunca pensei na vida. O Jonathan, com 5 anos para 6 anos, o Jonathan segurava uma hora de oração comigo. Ele de joelho e eu de joelho. Ele falando língua estranha e eu falando língua estranha. Um certo dia estava eu e o Jonathan na igreja. O Jonathan, aquele menininho, franzininho, dobrou o joelhinho dele lá atrás, orando. E eu em uma angústia, sofrendo, eu curvei minha cabeça e falei com Deus assim: Deus, pensei, falei: Deus, usa meu filho para falar comigo. Se o Senhor usar ele, eu sei que foi o Senhor. Oh, irmão, de repente aquele menininho levantou de lá no banco, partiu para o meu lado, colocou a mão na minha cabeça, pastor Silvanei, e entregou a profecia. Oh, irmão, nós precisamos voltar esse tempo. Nós precisamos tirar nossas crianças dos celulares, dos jogos, levar eles aos louvores, à Bíblia, ao conhecimento de Deus. Nós precisamos voltar com as nossas crianças para a escola bíblica dominical. Precisamos trazer eles para conhecer a pessoa do Espírito Santo. O meu Jesus ainda batiza a criança com o Espírito Santo.
ainda batiza adolescente, ainda batiza jovem. Olha o segredo, e ele está aqui nesta manhã para batizar e dar dons espirituais. Quem acredita? Quem acredita? Quem acredita na presença dele? Quem acredita na graça de Deus? Nagasu Yaramash Rekanduri Araya Sori Kanjonabagasya. Meus irmãos, deixa eu não posso parar aqui. Meus pastores, me perdoam se eu chegar meio dia. A igreja de Éfeso cresceu. Cresceu. Se você pegar o capítulo 2 e o verso 6, entendemos, escute por favor, entendemos no capítulo 2 e verso 6 da carta aos Efésios, entendemos que foi a única igreja que atingiu o maior nível, região celestial em Cristo. Olha para cá para você nunca mais esquecer. A igreja que quando ia adorar a Deus, não adorava como os homens comuns na terra. Os cultos deles não tinha nada de homem comum, era só, ó. Quando fala região celestial, o culto dele parecia com o culto que os anjos fazem a Deus. É isso que a Bíblia está dizendo. Eram as adorações deles, os louvores, as glorificações, era quase idêntica que os anjos adorem a Deus lá no céu, dizendo santo, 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 todo o tempo, irmãos. Ela alcançou um nível superior no mundo espiritual. Porque muitos dos nossos cultos hoje não saem da terra. Crente entra só as coisas da terra, até para adorar. O fôlego dele para adorar não tem mais. Mas eu creio pelo poder da palavra, pelo poder que o Espírito Santo está dentro de você. Você vai sair deste culto turbinado, vai sair deste culto aqui animoso, vai sair deste culto aqui, meus queridos, cheio da presença dele. Eu estou dizendo que o Espírito Santo está na tua vida. Valorize. Urai. Tebagassuri candarabachando rabagandarabachando rabaia. Xarabacando rabiassuri candarabachando rabagassia. Meu Deus. Ei, ouça por favor. Paulo, quando viu a igreja crescer, cresceu no poder, na graça, na unção. 12 homens cheios. Eu disse, 12 homens cheios. Ei, o que está precisando hoje na igreja? Homem cheio, mulheres cheias, jovem cheio do Espírito Santo, adolescente cheio, criança cheio do Espírito Santo de Deus. Debaixo, canévia. Pega aqui para você, para me concluir a mensagem. Você vai encontrar na carta aos Efésios, capítulo 5, verso 18. Paulo sempre incentivava: se enche mais. Ah, mas já é batizado com o Espírito Santo, já tem dom. Dons, Deus tem mais. Deus tem mais, ei, o que Deus tem a nós é tão grande que você não consegue imaginar. Ah, irmãos, se eu não sei se você conseguir me segurar até o final. Ei, o que Deus está que projetou para cada um de nós, ainda deu o guia que mora dentro de você. Você tem um guia para te conduzir a tudo isso que Deus já te deu. Tudo isso que Deus já prometeu, não, já te deu. Já te deu. Você que prega, você que canta, você que ora, você que ensina. Deus tem mais, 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 mais. Deus tem mais. Nós não podemos se conter só com isso que estamos sentindo aqui, irmãos. Eu sinto que meus pés já começam a pegar fogo. Eu sinto que essa tribuna, irmãos, a glória de Deus vai descer aqui. Abácia, Nabassúria, Rebacanda, Rabachoricanda, Rabaxéria. A glória de Deus vai tomar esse templo. Aonde estiver o crente que ainda tem o Espírito Santo de Deus, começa a sentir agora. Mais, mais, sai da terra, crente.
suba aos céus, leva a sua adoração a Ele. Ele é digno, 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 Ele é digno. Eu já vejo o crente recebendo, eu já vejo o crente sentindo, eu já vejo o crente glorificando diferente. É a presença dEle, é a presença dEle, é a presença dEle, é a presença dEle. Ouça aqui, por favor, nós vamos continuar, nós vamos continuar. Ei, no final dessa mensagem, eu quero que, é um madejar. Você tem algum hino que fala sobre o Espírito Santo? Não retire, ou aquele outro hino? Vocês têm, né? Vocês são líderes aí, vocês são regentes, sabe? Prepare para vocês cantar. Só pensa, não perca a mensagem não, por favor. Aí Paulo começa a dizer, enchei-vos. Não é só isso que Deus tem não, jovem. Olha bem para mim aqui, desce essas bolotas desses olhos aqui, ó. Se você soubesse o que Deus tem contigo, contigo, não é com o outro não, você mergulhava o dobro do que você mergulha hoje. Eu vejo que hoje começa uma nova mudança aí dentro aí, ó. Olha o que o Espírito Santo acaba de falar comigo. Tu serás um dos jovens mais cheio da presença dele. Eu vejo Deus destravando hoje. Eu vejo você subindo montanha, adorando a Deus. Eu vejo o processo de Deus na tua vida está chegando ao fim, para um grande propósito que está em sequência. Mude a história, meu filho. Desce mais, se humilha, chora, geme. Deus tem mais. Alamananai. Kamanagasúria. Você tem coragem? Olha para mim aqui. Você tem coragem? Você tem coragem? Tem ousadia? Caminha no meio dessa igreja dando glória e falando língua estranha. Anagasúria. Checandarabandarakasuri candarabagai. O céu vai descer nesse lugar. A glória de Deus vai tomar crente. Começa a sentir, hein, jovem. Sai da terra, meu filho. Deixa a carne. Entra no espírito. Entra no mistério. Entra na presença dele. Continua. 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 Eu vejo Deus movendo. Eu vejo Deus agindo. Eu vejo Deus batizando nesta manhã. Eu vejo dons espirituais sendo distribuídos sobre a vida da igreja. Quem tem glória da glória. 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 Se você não tem glória, fala a língua estranha. Começa agora. Agora é a hora. Eu vejo o mover de Deus. Eu vejo o mover de Deus. Continua, meu filho. Continua. Continua, não tenha medo não. Você tem o Espírito Santo? Então sinta aí, minha irmã. Chakanda, sukandabai, shandaraba, kodera, kandaraba, shandaraya. Desde a planta do pé, o alto da cabeça. Jeová te pega hoje aqui nesse culto. Tu serás uma nova pessoa. Continua. Continua, aonde a presença do Espírito Santo começa a manifestar, tem revelação, tem sonho. Já começou as profecias. Já começou as profecias. Ai, manda caçúria. Madejar, canta.
Vou madejar, canta rápido. Ô glória. Ô irmãos, o altar tá fumegando. Abaixo, candarábia. Amandaço, neguei, choramai. Eu vejo o jovem saindo daqui cheio. Eu vejo o jovem chegando na sua casa incendiado pelo poder do Espírito. Urai. Quem está vivo se coloca de pé. Quem está vivo se coloca de pé. Se coloca adorando, se coloca exaltando, se coloca dando glória, se coloca dando aleluia. Cadê o jovem que cheio? Cadê o jovem onde tem a presença do Espírito Santo de Deus ainda? Ai, oria e anduria. Sheikanduia lagaciando. Eu sinto enquanto a mocidade estiver cantando, a presença de Deus vai tomar esse recinto, vai tomar a sua vida, vai fluir de forma especial neste culto. Olha a graça dele descendo aí. Turikalamandaraya so. Kandaya katui che mi holde vasabaka. Ona kando ne kando no go ne gaso me ne kanjui. Rebio ne kaya so de kola bakandana. Senhor, começa a tomar essa mocidade, Senhor, de uma forma como nunca visto no campo de Jauru. Olha aqui, por favor. Regente, cadê as regentes? Levanta a mão, regente. Olha para mim. Depois você olha para cá. Olha aqui, olha aqui. Deus me deu uma visão. Se vocês entrarem na dimensão do Espírito, aonde vocês passarem cantando, não importa o lugar. E eu vejo Deus abrindo esse vínculo aí com Ponte Lacerda. Calamandonai. Vai ser uma mocidade que ao cantar, o céu vai sempre estar aberto e atento. Pode tocar. Eu quero convidar vocês a adorar a Deus. Quem tem o Espírito Santo está sentindo, eu sei. Oh, Deus está dando profecia. Deus está dando revelações. Deus está dando visões. E agora era tamanho.
Deus está dando a nós nesta manhã um mar. Aleluia. Tudo pode mudar para melhor a partir de hoje. Eu quero orar nesta noite, nesta manhã, por aqueles que precisam de um renovo de Deus, que precisa que o Espírito Santo flui com mais liberdade. Se você quiser vir até aqui à frente, com permissão do pastor presidente, pode vir. Se você quer o batismo, quem sabe você está precisando do batismo com o Espírito Santo, é obreiro e ainda precisa, vem, ele está aqui, irmão. A presença dele é real. Urai, oribi, oriai, ancuri, abassé. Amassuria. Aio, baianto, índio, bacácia. Cadê o jovem? Tem jovem aqui que precisa de ser cheio. Meu filho, se você continuar nessa vida na carne, a destruição é certa. Venha. Oh, venha. Deus marcou esta manhã. O Espírito Santo já está em você. Só adore. Só adore. Eu vou ministrar primeiro, depois vocês cantam. Andonais. Cadê o jovem que é batizado que o Espírito Santo está atuante? Faça assim com as mãos. Eu perguntei, cadê os jovens que são batizados que o Espírito Santo está fluente? Porque rio seco só serve para ter folha e poeira e lagartixa e perereca e sapo. Vai nos riachos secos aqui, está toda a sujeira lá. Vai nos riachos cheio de peixe, abundância, árvore verde, pessoas perto, pessoas de baixo. É? Cadê o cheio? Cadê os jovens cheios? Só dois? Pastores, levante a mão para cá. Vamos orar por eles e depois eles vão ser ministrados o louvor. Senhor Deus, o Senhor me fez ver um divisor de água hoje. O Senhor me fez ver uma geração que o Senhor conta com eles todo o tempo, aproximando de Ti. Eu vejo uma geração aqui presente com desejo, anseio, que o Teu Espírito controle ou domine, da planta do pé ao alto da cabeça. Ao alto da cabeça, a planta dos pés. Eu vejo, Senhor, pessoas que querem mais de Ti, não apenas molhar as mãos, mas eles querem mergulhar no oceano do Teu Espírito, ó Deus. E aqui está esta igreja, aqui está este povo, totalmente, Senhor, embriagados. Quantos crentes estão cheios? Eu te peço agora, Pai, confirma. Confirma, Senhor. Batiza com o Espírito Santo. Enche do Teu Espírito, enche da Tua graça, enche do Teu poder. É, Senhor, eu vejo jovem pulando, correndo, batendo palma. Eu vejo jovem sendo tomado, embriagado pelo Teu Espírito. Agora, Pai, confirma na vida deles. Pode cantar. Pode cantar, por favor. Continue adorando, continue adorando. Continua dando glória. Adore a Deus. Apenas sua história ficou. De um homem que no templo gritava: eis-me aqui, me deu uma esmola. Na porta formosa ele clamava. Há muito tempo ele ali estava, esperando.
quando alguém venha com poder e glória, se desse uma esmola, um bocado mal é qualquer. Os livros do teu poder. Esperança tem um homem que nasceu atrofiado. Que esperança tem. Esperança tem um aleijado que sequer firma os pés no chão. Que esperança tem. Que esperança tem. Se desde o ventre era este o seu destino. Derrama, Senhor, o Espírito. Derrama, Senhor, a tua o favor de alguém. A manifestação sobrenatural. Mas, em nome de Jesus. Eu vou chegar, dois ungidos. Aleluia. Duas vidas revestidas de poder e unção. Gritavam homem na porta formosa. Dai-me uma esmola, por favor. Deve então responder: não tenho ouro nem prata, mas o que tenho eu te dou. Levanta em nome de Jesus. Sabe o que aconteceu? O paralítico andou. Onde tem ungido tem poder de Deus. Onde tem ungido milagre vem. Onde tem ungido algo acontece. Onde tem ungido cheio de poder. Onde tem ungido não vou ter esperança. Onde tem ungido ser fiel. Manifesta com liberdade de poder e unção. Gritava um homem na porta formosa. Dai-me uma esmola, por favor. Deve então responder: não tenho ouro nem prata, mas o que tenho eu te dou. Em nome de Jesus. Sabe o que aconteceu? O paralítico andou. Onde tem o Chico tem poder de Deus. Onde tem o Chico milagre vem. Onde tem o Chico algo acontece. Onde tem o Chico cheio de poder. Onde tem o Chico não vou dar esperança. Onde tem o Chico do céu se abre. E aqui tem poder, tem o céu neste lugar. Neste lugar. Alabaçu, lemahandaragai, alabaçu. Bendito Espírito de Deus, enche o teu povo com tua virtude, com tua graça, com os teus dons, ó Senhor. Era camanaherica na lamaço na maia. Ó bendito Deus, dê a tua liberdade aos teus servos. Aleluia, aleluia. Oh Deus de maravilha,
Bendito seja o teu santo nome, Senhor. Aleluia. Aleluia. Meus caros irmãos, o enchimento do poder do Espírito Santo depende da constância de vida. Não pode ficar só agora, neste momento. Você precisa, eu, nós precisamos dar continuidade à busca, intensificar a busca do poder do Espírito Santo sobre nós. Falta a liberdade do Espírito em nossas vidas. Falta darmos a Ele a liberdade de agir, de operar em nós. Me lembro da letra de um hino do Paulo Gontijo: falta de espaço é o problema que eu sempre tive. Se cedermos espaço para Ele trabalhar em nós, Ele vai operar o poder grandioso de sua graça e manifestação. Aleluia! Deixa Ele fluir em sua vida, em seu ser, mas permita que Ele limpe o teu coração, que Ele limpe a tua alma, que Ele limpe a tua vida também, e o faça um instrumento puro para ser utilizado por Ele. Aleluia! O desejo é de continuar ouvindo. E agora deu vontade de pregar também, pastor Rosaniel. Aleluia! Oh, bendito seja o nome do Senhor! Aleluia! Aleluia! Ah, se abríssemos mais o nosso coração para Ele. Ah, se entregássemos mais a nossa vida a Ele. Mas que o Senhor possa, a partir de hoje, colocar dentro de nós esse desejo cada vez mais intensivo de nos entregarmos a Ele. Podeis voltar aos vossos assentos. Estaremos em breves minutos finalizando. Aleluia! Orakandaramaya Sharamasuramaya. Oh, aleluia! Oh, como é maravilhoso! Quantas festas a gente não parava, não saía para o almoço. Quantas festas assim, ao finalizar, a gente entregava na liberdade do Espírito e de repente o almoço ficava atrasado para uma, duas horas da tarde ou mais. Aleluia! Dependemos de nos render a Ele com maior liberdade para que Ele faça em nós o seu querer, a sua vontade. Aleluia. Meus irmãos, eu quero neste momento, com muita alegria, agradecer pastor Mozaniel a sua tão valiosa cooperação e essa dedicação de esforço, né? Com toda a incumbência de ocupações, o senhor encarar essas mais de 24 horas na estrada para estar aqui cooperando conosco, mas o senhor já sabe disso. O galardão o senhor dará naquele dia. Aleluia. Deus abençoe. Muito obrigado, o Aleph também, né, por estar na companhia de seu pai, né. Continue assim, acompanhando ele, porque é assim que o autor aos Hebreus disse, né, que a gente tem que imitar a fé dos tais, né. Fica mais fácil imitar quando a gente caminha mais perto. Deus abençoe. Meu muito obrigado, pastor Mozaniel, que Deus acompanhe o senhor. Com certeza, Deus tem maiores segredos ainda, com a vinda do senhor aqui, né? Estava fora de programa essa ida para Pontes Lacerda, mas Deus guiou perfeitamente. Eu estava poupando o pastor Mozaniel, né, para a noite. Pensei, com todas as ocupações que tem, ele já vai mais cedo, já vai retornando, menos cansaço, porque na semana que vem já tem que estar lá. Mas não foi assim que Deus quis, né? Na verdade, Deus estava abrindo um espaçozinho para ele estar indo para Pontes de Lacerda. Ali está o presbítero irmão Ismael para conduzi-lo a Pontes de Lacerda. E com certeza, pastor, a bênção de Deus está aí nesse segredo aí, né? Deus vai honrar poderosamente. Eu já percebi que esse
desejo que Deus pôs no meu coração para trazer o senhor aqui, eu estou sendo só um instrumentozinho aí, pelo meio do programa de Deus, né? Do projeto de Deus. Deus abençoe. Nosso abraço carinhoso a toda a igreja, a família completa do senhor, esposa, os filhos, o neto, né? E a todo o ministério da igreja em Alto Boa Vista, né? E a toda a igreja. Deus abençoe poderosamente. Irmãos, nós vamos nesse instante finalizar o nosso culto. Queremos agradecer a honrosa cooperação também do nosso sonoplasta Juliano. O Juliano é um companheiro aí já de anos, né? Prestando os serviços para nós sempre. Deus abençoe, Juliano, por essa dedicação, essa serenidade, né? Que você nos atende. Deus abençoe, e está ótimo, né? O serviço de som. Irmãos, quero agradecer também ao pastor Joaquim pela sua presença, pastor, conosco aqui, né? Esforçadamente, né? Está conosco nessa manhã, com todo ânimo. Deus abençoe. E todas as caravanas, né? Jauru, Indiavaí, né? Deus abençoe. Vão continuar conosco, né? Para a noite. Amém, né? Está confirmado. Muito bem. Deus abençoe. Aos nossos irmãos ali da transmissão, filmagem e transmissão. Janderson, Cláudio, irmão Janderley, né? São parte da equipe aí. Eu dou graças a Deus pela vida desses jovens. Quando chegamos em Lucialva, aí Deus começou a profetizar que ia usar aqueles jovens lá, aqueles jovens. E hoje eles estão aí, rapaz, ó, né? Fazendo a obra de Deus. Deus abençoe a vida de vocês. Continuem esforçados, né? Fazendo esse trabalho. Meus irmãos, vamos em pés orar ao Senhor. Às 18h30 horas, estaremos de volta para o grande culto à noite, já encerramento também, né? Estaremos finalizando esse evento. E quero neste momento pedir oração em favor do pastor Silvio. Os irmãos perceberam a ausência dele aqui. Ele precisou voltar para o hotel. Ele não passou bem. Ele precisou voltar ao hotel. Peço oração dos irmãos encarecidamente em favor da vida do pastor Silvio. Acho que entendi também, pastor Mozaniel, por que Deus permitiu pôr na minha cabeça trazer ele aqui. Pastor Silvio, irmãos, ele vem de uma jornada meio difícil, como os irmãos ouviram ele falar, sua viuvez, e a esposa dele, a atual esposa, irmã Elizabeth, também viúva, que perdeu o esposo e o filho em um acidente. Então, o casal está passando por uma carga muito difícil, e ele tem, né, os seus traumas e a ansiedade muito alta, e ele teve uma crisezinha depois que cantou aqui, precisou voltar ao hotel. Então peço aos irmãos que ore para que Deus dê vitória aos irmãos, possa dar a eles graça, e ele precisa estar conosco à noite, né? Vamos orar para que o Senhor abençoe poderosamente. Quero convidar nesse instante o pastor Sinomar para estar dirigindo esta oração, apresentando esse pedido e já finalizando. É após pastor Joaquim estará ministrando a bênção apostólica. A paz do Senhor a todos os irmãos. Amém. Eterno e poderoso Pai, nós estamos diante da tua presença nesta manhã para te agradecer por tudo que o Senhor fez por nós, pela mensagem que, direcionada ao nosso coração, encheu-nos de alegria nesta manhã. Os louvores entoados, os quais também foram recebidos pelo Senhor, e a nossa alma regozija-se diante da tua presença. Pai, venha recompensar os teus filhos que ministraram a tua palavra. Ó Pai, a viagem do pastor Mozaniel, que estará seguindo, Senhor, leve ele em paz e continua dando a ele vitória em todo o tempo. Use ele ali em Pontes Lacerda, como o Senhor quer fazer, e que o nome do Senhor seja glorificado. Também oramos em favor do cantor e pregador da noite. Ó Deus, que a mão do Senhor esteja sobre a vida dele, dando saúde a ele nesta tarde. Ó meu Deus, para que ele assim possa exaltar o teu nome e falar a tua palavra no culto à noite.
Meu Pai, nos despeça agora em paz. Nós que vamos, Senhor, ter aqui um momento para almoçar e descansar e logo à noite estar em Tua presença. Que o Senhor possa nos guardar no temor à Tua palavra. E que o Teu Espírito Santo continue a grande obra em nossa vida. Ó Deus, continue com a Tua mão estendida. Nós oramos no nome de Jesus, te pedindo estas bênçãos agora e sempre. Amém. A graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo seja com todos nós, e todos dizem amém. O ônibus vai sair Os irmãos de Jauru, o ônibus vai sair às 18 horas. Quem for vir no ônibus...